Gente, adorei que hoje meu cabelo acordou com uma alça de xícara. O outro aqui já falou que tá pegando Wi-Fi graças ao meu cabelo. Não, mas atrás tá super cacheadinho. Bom, mas tá frente tá esse lixo. Tudo bem, mas você aí ajeita, né? Roncando. As duas roncando, né? Olha a vingança. Deixa eu ver. Sou eu roncando? Não, é um coelho. Filha de uma caça. Porco, né? Ah, Cusco, cuzão. Ah, entendi. Vou fazer você... Ah, vou mostrar um vídeo seu dormindo. Se prepara, viu, meu lindinho? Eu tava dando um... Não, sério. Mostra Eu mais. tava dando um passe no quarto, porque eu não tava aguentando, mas assim, abençoa Eu vou esse quarto. mostrar o seu vídeo dormindo. Pronto, viu, meu anjo? Tá bom a vingança, né? Não é? Tá bom. Então tá. Aguardem, tá? Ah, Cusco, me filmou roncando? Aguardem. Mas você viu se abençoou no quarto, lindão? Tem que abençoar mesmo, né? Porque, nossa senhora. O quê? Ó, é assim que deixa essa criança feliz, né, amor? Chegou, o olhinho brilhou. Flertei. Ei, ciúmes. Vocês sabem que eu não consigo ficar sem malhar, né? Então eu estou no México e estou malhando. Olha aqui o que aconteceu. E sabe o que é isso? Um aplicativo fitness que eu baixei no meu celular. Cara, é simplesmente maravilhoso. Cara, eu quero fazer presencialmente uma aula com esses professores que dão aula nesse aplicativo. Só pra ver qual é a brisa, porque, juro, parece que os caras estão falando com você pelo telefone e estão sacando tudo que tá acontecendo com você. Eu tô testando e é muito maravilhoso, eu vou indicar pra vocês. Aí eu fiz 20 minutos e agora eu vou fazer mais 20. Mas olha isso. Caralho, amei. E o outro também lá, se fudendo. Agora eu morri de vez. Já tinha feito os 20, tô até tremendo. Já feito os 20 do programa do aplicativo. Fiz mais 20 agora. Gente, agora ó. Foi. E foi. Meu irmão. O outro segue lá também. Força, guerreiro. Meu Deus. Mas aqui a vida é muito boa. Porque saindo daqui agora a gente vai dar uma passadinha na praia. Depois no final uma massagem, vamos pro spa. E depois tem Cocobongo, aquela balada que tem shows, pessoas descendo do teto. E... A primeira é devagarzinho, é só aprendizado, hein? É assim, ó. Gente, tá faltando o Brasil aí, hein, pessoal? Esse aqui até que tá tudo bem, mas... Meu Deus. Mas é vergonha de ficar vendo e pensar que eu dançava isso nas festas de 15 anos. E dancei agora, no caso, também. Nossa senhora, relaxei, hein? Tá relaxado. Queremos dormir. Dois senhores tomando chazinho no spa. As meninas tomando marguerita na praia. A gente tomando um chazinho no spa. Quantos anos você acha que você tem? Vários. No mínimo uns 70. Pra onde que a gente está indo? E a Marisa já fez o quê? Já queimou largada, já virou tequila, já virou cerveja, já tá... virei tequila, você não viu? E hoje eu vou beber, gente. Hoje eu vou pro mundo. Só queria avisar isso, tá bom? Aguardem. Ei! Começou, caralho! Vai! Porra!
Caralho, eu fico toda arrepiada aqui, sério. Gente, olha isso. Ok, vai. Morro do Dedéu de invadir. Nós com o alemão vamos se divertir. Porque no Dedéu vamos dizer como é que é. Olha só, a Juliana já virou 3 tequilas, vai virar a quarta, vai. Eu gosto assim! Quando eu, a Marisa e a Juliana brigamos é assim, ó. A gente se pendura pelo quarto e mete a porrada. Ai! Fala aí, quando a gente briga é igual esses piratas se jogando pro alto. Você vai tomar? Margarita. Ó, tem aqui. Amiga, olha o que eu fiz! Vai, vai, vai! Amiga, não vai, não vai! Sai da frente, Marisa! Você derrubou a mesa! Segura o chá! Segura o chá! Amarra o chá! Segura o chá, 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 chá! Segura o chá! Amarra o chá! Segura o chá, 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 chá! É o hino, É cara! o hino do Brasil, ela tá falando que é da Hungria. Não falei que Hungria! Tá amarrado, eu nem sei como é hino do Brasil, amiga! Canta! Vai! Tá, tá! Peidaram aqui, peidaram, juro. Peidaram, sério. Janeiro. Tava falando janeiro, não tinha nem o Rio, só tinha o janeiro ali. O cheiro de peido continua, viu? Oi? Perfeição. Olha que linda, perfeição. A gente nunca bebe, quando bebe acontece o quê? Tomei coragem, comecei a falar. Só tem brasileiro aqui na Copa Bongo. Aqui, aqui, ó. Nossa, perfeição. Brasileiro? Ah, se eu te pego, brasileiro. Ai, se eu te. Se eu te pego. Se eu te. Só brasileiro no México. Quer brincar com a gente? O quê? Pode vir no Meu Deus! Amiga, você tá borracha? Muito borracha! A gente já viu Xuxa borracha. Hã? Xuxa borracha! Ai, meu ouvido! Ah, amiga, mas esse era um homem, você não tá? Ou eu aqui? O quê? Proibidão majúfera! O quê? É proibidão o que você quer? É proibidão, arroba! Meu Deus, eu nunca vi a Juliana desse jeito. Ele tá assustadíssimo. Vai, moço, arrasa! Gostoso! Arrasa, moço! Eu tô contigo, meu irmão! Vai! Vai, moço, arrasa
certeza que o stories vai acabar. E deu ruim, deu ruim, deu ruim. Ih, os caras estavam se balançando até agora e pararam. Palhaçada. Ah, meu Deus! Quase dei um chute na cara agora, meu irmão. Perfeição. Uau! Muito legal, gente. Muito bacana. Ai, que susto, caralho. Esse negócio explodiu. Tá olhando pra mim. Tá olhando pra mim, ó lá. Tá olhando pra mim. Eu vi. Eu nunca assisti, mas eu adorei o show. Verdinho, eu odeio. Ele tá certo, cara, ele tá certo. Não, eu gostava do verdinho. Vários homens, toma, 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 toma lá. Vários homens, toma, toma. Eu nem sei se é toma ou se é bom. Vários homens, toma, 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 toma lá. Você toma toda pela me. I don't really, really wanna fight anymore. I don't really, really wanna fake it anymore. Baby, I can feel that it comes out of me. Baby, let on me. Os únicos sobreviventes. Tamo bem? A gente vai fazer o que agora? Prato sem critérios? Tá rosnando? O outro tá comendo waffle. Waffle. Waffle, bela pronúncia. Waffle. Waffle, conhece? Lá do Brasil. Waffle com mel bom. e panquecas e bacon e novo. Cadê meu pratinho? Você abandonou meu pratinho. Não deixa eu pratinho, não. Pega meu pratinho. Muito bonitinho. É tanta opção que... Tanta opção desse café da manhã que a gente fica até perdido, gente. Olha, eu como sou vegetariano, um monte de presunto. Deus me livre. Come pesado. Pesadão, pesadão, dão. Tem nachos com cebola roxa no café da manhã. Galera, Fruit Loops, Choco Crispies, Zucritas. Cadê o Márcio pra ver com sucrilhos e azucritas aqui? Amor, sucrilhos e azucritas aqui. Zucritas. Como se nada, ella se preparó, se puso linda, su amiga llama.
Por que tá quicando, amor? Tô na vibe ainda. Ai, que isso? Cheirou minha barba, velho. Lindo, muito bonito. Você tá com barba, né? Tá com barba. Hein? E com muita fome. Tá com fome, pequeno rinoceronte? O que foi, meu anjo? Tá bem, né? Chegamos bem na balada. O Márcio sou eu quando me vejo no espelho. Meu Deus, Cheio de perfeição. sinais Wi-Fi. O que foi, meu anjo? Beleza? Tá fazendo amizades? Converso todas as meninas. Mineirinho, coisa mais linda. Gostaste da sobrancelha dele? Está súper bonita su ceja. E não pinta, não pinta, não pinta. Se ve muy guapo con su ceja. Muito guapo com a sobrancelha. Ei! Teodora. Me encanta, Teodora. Días van a estar. É terrorista, meu Deus. Como é que é? How many days? Te encanta Teodora também? Teodora É top, Teodora? é ó. O que é isso, amor? O que você ia falar, meu anjo? O cabelo tá no ponto. Ponto de ninho. Aqui. Tá imitando o meu, que tá sempre pronto para receber um pombo. Que fetiche estranho. Que fetiche estranho. Amor, nossa sobrancelha é igual, olha. Mas eu fiz. O detalhe é que eu tenho que pintar essa bosta. Você nasceu com isso natural. Eu pinto. Você não pinta. Mano, um cafezinho, nenê. Teodora, você voltou. Aquí está. Teodora, querida. Oh, eu ganhei um bambu do Márcio. Você não se comunica com palavras, apenas com os gestos. Puta que... Ah, não, você não fez isso. Nossa, eu jurei que era vazio. Olha só, já peço desculpas desde já pra minha sogra, deixando bem claro que a gente nunca bebe, né, amor? Então tá tudo bem, um dia só, né? Sogra e sogro, desculpem o vacilo. Já eu te ligo, mãe. Olha que ângulo lindo, amor. Lindo, lindo, lindo. Teodora. Teodora. No te disculpará, disculpe. Vamos cá. Não, Teodora, vem cá. Nosotros te amamos. Hace assim, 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 assim. Ei! Mulher. Bicha tá travada. Você fala tudo portudíssimo. Por tudo, portudíssimo. Meu anjo, você aprendeu o meme errado, porra. Na hora que a gente tá indo dormir, porque a gente tava no café da manhã, eu vi essa tropicada que você deu ainda hoje. Eu falo. Foi falta. Olha o degrau, meu anjo. Já vai? Já vai, meu anjo. Ó, toda vez que eu caio na frente do Márcio, que não são poucas, o que você fala? É rotina. Não, o que você fala quando eu caio? Foi falta. Daí ele levanta o cartãozinho vermelho pra mim. Advertência. Amarelou. E também, quando eu vou, mas não vou, que eu faço, sabe? Ele fala, o que você fala? Já vai, querido? Tá cedo. Fica mais. Aproveita. Bora uma jungle. Jungle? Hoje? Ih, sabe o que é jungle? Jungle. Bicha, tá travado, ele não sabe o mesmo, mas ele sabe o que é jungle. O que é jungle? Nem eu Sabe sei. o que? Oi? Você não sabe o que é jungle? No meme do Bicha tá travada, ela fala, bora uma jungle. Eu acho que é uma balada. Jungle. Você já ouviu falar? Férias de balada. Dá uma carona aqui pra nós? Pediu uma carona, jurou que o carinho ia parrar, mas não parrou. Parra com isso. Olha que beleza. Isso sim é Brasil, viu? Amor, Cancún, caralho. Isso aí é Brasil, porra. Certeza que é brasileiro. Na varanda mesmo. Seca na varanda. Minhas Camiseta calcinhas. do Flamengo. Minhas calcinhas estão tudo penduradas na varanda. Cueca é beijo. Cuecas também. Ô, a gente acabou de sair do café da manhã. O que a gente tá fazendo? Merda, tem nachos aqui no meio do caminho do quarto. Eu falei, irmão, é nachos. Você não sabe o que é nachos? Você tirou... Taco?
Ah, tá. Entendi. Mas ele segue comendo, pessoal. Por isso que ele tem esse tamanho todo. Na verdade, pequeno rinoceronte. Meu anjo, por quê? Ele é esquisito nível. Ele tá se olhando na câmera e fica... Meu Deus, que perfeição internamente. Quem é esquisitinho?